Seguinte, galera, estamos voltando aqui com o nosso terceiro episódio da nossa série aqui da Saga da Internet Ruim, velho. E só vamos pra terceira matança aqui, essa daqui já tá no mapa. E se eu não me engano, aqui é de 12, hein, velho. Ó, já tem uma puta louca aqui na frente da matança. É bom tu correr daí que a parada vai ficar louca, hein, mano. Ó lá, já encostamos nos caras aqui. Outro fuzil de novo, mano. Vamos lá, né? Vamos lá, outro fuzil. Matança balas. Lembrando, galera, quem puder já deixar o dedão no like aí, galera. Já estoura esse like aí, mano, porque tá complicado. A internet continua ruim. A semana inteira eu tô tendo que improvisar vídeo, galera, pra não deixar o canal parado. Mas espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês gostem dessa série. Pretendo manter ela aqui até acabar a matança, velho. E eu não vejo a hora de voltar à internet pra poder tá trazendo uns conteúdos novos pro canal, velho. Eu tô pensando em começar a trazer skill test, mano, no GTA, porque eu andei vendo uns aí que eu achei bem legal, velho. Só que, tipo, sem internet tá impossível, mano. Eita, caraca, quase que o cara me lascou aqui, mano. O maluco colou pra cima de mim, derrapando. Que foi isso, velho? Uma luz branca ali. Caraca, tem um maluco de rocket, velho. É isso que eu tô falando, velho. Eu vi uma luz, era um maluco de rocket, velho. Ô, louco, bicho. O cara não perdoa, não. Isso é um apelão. Chamaram um árabe aqui, velho. Quem foi que chamou esse árabe pra cá, mano? Aff. Ó, se liga. Já vamos matar geral aqui, velho. Lembrando que eu tenho que explodir carro também, velho. No último episódio eu esqueci de explodir os carros. Eita, caraca. O maluco atropelando o outro ali, velho. Caraca, saiu um monte de negro de dentro do carro, velho. Que isso? O louco, velho, parece que esse carro de circo que sai 30 negros do mesmo carro, mano. Que isso, velho, tipo, tava... Ai, ai, que o Trevor caiu aqui no fogo, mano. Vai, Trevor, levanta, caramba. Você não é o Chamas, não. Sai daí, o que você tá fazendo? É o mula. Ó, o cara se escondeu ali na coisa blindada ali, mano. Eita, esses caras é tudo kamikaze, mano. Que isso, velho. Morreu dentro do carro mesmo, mano. O cara se escondeu ali atrás do negócio, parecia que era blindado, velho. Isso, explodimos dois carros já. A grade aqui parecia blindada, mano. Os tiros não atravessavam nem ferrando. Ó os malucos morrendo. Ó os malucos morrendo. Nego em cima do telhado. Cê é louco, velho. De onde sai tanto negro assim, velho? Olha. Ó, mais niga aqui. Ó, os niga tudo morrendo aqui, velho. Cê é louco. Os caras querem tretar aqui comigo, mano. Quer tretar com o Trevor, vida louca aqui da Paranauê. Ô, louco, mano. Olha os caras kamikaze aqui, velho. Só headshot, ó. Ó, oh, nossa, velho, não tem pra ninguém não, mano. Aquele maluco de rocket lá, mano. Já pensou? Parece uns caras aqui de Railgun, Minigun, os Paranauê Gun. Isso é louco, velho. Daqui a pouco aparece um Naruto aqui, mano. Cê é doido, nada a ver o que eu falei, mas é isso aí, velho. Só vamos. Empolgação a mil aqui, velho. Caraca, mano. Eita, esses malucos aqui. Toma, toma. Nossa, moleque, 50 inimigos eliminados aqui. Vamos ver se eu consigo matar mais. Ó. Oh. Ah, não deu tempo de matar 55, velho. Mas não tem problema, não. Conseguimos passar a matança balas, vamos ver. Ah, moleque, medalha de ouro, velho. Não tem outra. 50 vítimas, 6 tiros na cabeça e 2 veículos, mano. Já era, velho. Conseguimos completar aqui, galera. Esse vídeo vai ficando por aqui, galera. Deu até uma bugada pra falar aqui. Quem puder tá apoiando com o like aí a nossa série da Saga da Internet Ruim. Mano, deixa o like aí pra ajudar nós. E vamos lá, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou, até a próxima.